Posso retornar para você daqui a pouquinho? Ou você mesmo me retorna? Eu vou ter que entrar numa gravação aqui, tá? Daqui a pouquinho você me liga de novo. Obrigado. Desculpa, eu estava atendendo aqui uma ligação no meu celular. Você lembra desse celular? Com antena, botão. Faz horas que a gente não vê um negócio assim, né? Tem horas que a gente se acostuma tanto com uma coisa que não quer largar disso. Isso pode acontecer também na escola sabatina. A gente se acostuma com o método de transmissão de informação dentro da classe que a gente não quer abrir mão daquele método que nos foi transmitido. Pois bem, no episódio de hoje, nesse nosso momento, a gente quer conversar um pouquinho sobre como transmitir as informações a ponto de que elas se tornem práticas e relevantes para a próxima semana do aluno da sua classe. A nossa lição, ela tem dias, domingo, segunda, terça, quarta, sábado à tarde, né? Que ninguém lê sábado à tarde, às vezes lê no domingo. Enfim, esses dias estão escritos aqui na lição justamente para que nós possamos, no dia, buscar a Deus. A lição nada mais é do que um instrumento para nos auxiliar no conhecimento da palavra e na prática da palavra. Mas na hora de transmitir essa informação lá na classe, eu não preciso ficar lendo. Alguns professores dizem assim: o verso para memorizar dessa semana se encontra no livro tal e diz assim, assim, assado. Veja, gente, nós não precisamos repetir todas as informações que as pessoas já estudaram ao longo da semana. Nós precisamos pegar o resumo. E se você tem a lição do professor, no finalzinho do tema da semana, existe um esboço, um resumo e comentários. Você deve fazer uso desses instrumentos para facilitar o bom andamento da prática e compreensão do assunto da semana. Você pode, por exemplo, tratar apenas do esboço, você não precisa ficar citando os dias, comentar um pouquinho sobre aquilo que já tem de forma mais aprofundada nos próprios comentários e partir para a aplicação para a vida. Porque, aliás, nós não chegamos à classe da escola sabatina para comer o arroz e feijão, nós chegamos para comer a sobremesa. Durante a semana, a gente já teve 7 dias para estudar o assunto. Eu sei que você pode pensar, mas tem gente que não estuda. Bom, mas aí é um outro trabalho que precisa ser feito pelo professor e por alguns outros auxiliares da classe, e nós vamos tratar isso nos próximos episódios. Mas não podemos levar em consideração esse fato na hora da transmissão das informações na classe. É importante que a gente use esse item, a aplicação para a vida. Vou dar um exemplo da lição 6 do trimestre passado, a lição de Daniel. Aqui diz assim: de que maneira você pode evitar que o erro de Belsazar de não aprender com as experiências passadas de seu antecessor Nabucodonosor se repita em sua vida hoje? Perceba que essa é uma pergunta aberta. Eu posso muito bem fazer uma pergunta fechada. A atitude de Belsazar para com os utensílios do santuário foi boa? A pessoa pode responder sim ou não. Então, nós não devemos fazer uso de perguntas fechadas, nós precisamos fazer uso de perguntas abertas, perguntas que estimulem a aplicação. Uma outra pergunta desta lição: por que é importante saber o que Deus fez na história passada de seu povo? Bom, é importante saber porque assim a gente vai pautando a nossa vida na confiança de que Deus é soberano e nos traz sempre melhores opções. Perceba que as perguntas devem ser abertas. E se você não tem tanto tempo, ou ainda assim, muita habilidade na formulação destas perguntas, utilize as perguntas que já estão prontinhas aqui na lição do professor. O que não podemos é ficar repetindo a mesma informação que todo mundo já viu durante a semana. Os comentários, o esboço e o resumo existem para que nós tornemos muito mais didática a informação que queremos transmitir, levando em consideração, como já vimos no episódio passado, que temos que usar de criatividade para alcançar todos os tipos de pessoas, aquelas que aprendem de um jeito e aquelas que aprendem de outro jeito. Use os auxiliares da lição. Desse jeito, a sua classe vai ter muito mais interesse de participar e a sua lição vai ficar muito mais aplicável e não apenas teórica. Eu vou atender aqui que está tocando, tá bom? Nos vemos no próximo episódio. Sim, acabou.